galera, boa noite. Está entrando no ar mais um episódio do Itapipocast, o podcast da Terra dos Três Climas. É um prazer estar novamente aqui. Lembrando que esse programa vai ao ar todas as quintas-feiras a partir de 8 da noite. E hoje a gente tem uma convidada aqui super especial. E ao meu lado, meu amigo Alexandre. Boa noite, tudo bem, pessoal? Prazer enorme estar aqui fazendo o nosso segundo episódio, esperadíssimo demais, né? Quase não chegava, né? Demorou um pouco, mas estamos aqui. Demorou, hein? Mas é isso aí, né? A gente vai pegando o trato bem direitinho. Então é o seguinte, gente, a gente está com uma pessoa aqui muito especial, empreendedora da nossa cidade, dos Três Climas, Itapipoca. Você que nos assiste de todo o Brasil, tenho certeza que tem muita gente aí sintonizada com a gente, né? E as pessoas... Ah, só lembrando, vamos pedir logo para se inscrever no canal, né? Dar aquela força, né? Exatamente. Vamos lá pedir? Se inscreve no canal, galera. Compartilha aí com algumas pessoas aí, com várias pessoas, aliás. Deixa o like, comenta. Vamos comentar, né? Comentando aí, dando dicas aí do que a gente pode fazer aqui, o que vocês querem aí que a gente traga aí, que a gente vai trazer, né? Pronto. Nacional, né? Pra gerar aquele engajamento, né? Aquela audiência, pra que a gente possa estar fazendo vídeo semanalmente, como combinado. E quem sabe a gente pode até estar fazendo mais de uma vez por semana. A gente está com um projeto aí bem bacana aqui na cidade. Lembrando que aqui é o primeiro podcast de Itapipoca, né? Ainda não tinha nada nesse formato, não é isso, Alexandre? Ou já tinha algum podcast nesse formato aqui que eu não lembro? Tinha uns garotos aí, antigamente, o garoto Luan Júnior. Então, cara, ele estava aí um tempo aí, ele botou para frente. Aproveitando aqui que nós falamos do Luan Júnior, um cara que é gente boa demais, tem nos ajudado aqui, nosso parceiro. Lembrando que esse programa de hoje está sendo transmitido na FM Bonimais, no YouTube, né? Vocês podem curtir lá, compartilhar, se inscrever. Logo, logo a gente vai estar fazendo diretamente no nosso canal, que é o Itapipocast. Mas vocês já podem estar seguindo, curtindo, compartilhando. Hoje vamos postar o vídeo da semana passada. E esse vídeo de hoje, que a gente vai estar fazendo ao vivo, talvez postaremos amanhã ou sábado, tá bom? Mas fiquem ligados, tem o nosso Instagram também, que é @itapipocast. Sempre que tiver convidado, a gente vai estar avisando lá com antecedência. E lembrando, nosso intuito é fazer uma vez por semana e logo mais, quem sabe, mais de uma vez por semana. Com certeza. E vamos agradecer aí os patrocinadores deste grande evento, né? Nós estamos com Maomé. Um abraço pro meu querido Maomé, da Itapipoca Importados. Exatamente. Também Dona temos Eneida. Dona Eneida, do Escovão Lava Jato Expresso. Muito bem. E a minha amiga Lívia, lá da Velopes Motopeças. E a gente não pode deixar de faltar das pessoas que nos apoiaram, que acreditaram nesse projeto, todas elas, né? E o nosso amigo Luan Júnior, da TV Bom Demais. Sigam lá as redes sociais dele, tem muito conteúdo bacana para ele. Um abraço, gente. Muito bem. Bom, e a nossa convidada de hoje é assim, já é empresária nova aqui da nossa cidade, certo? Ela está na frente aí do ramo de sorveteria, ela tem boas ideias e vai compartilhar com a gente aqui uma história muito bacana, uma história de vida, profissionalmente, pessoal, um pouquinho de tudo aí. A gente vai tentar aqui colocar tudo aqui no nosso programa. É isso, hoje? E a gente quer aproveitar também, já que estamos perto aí, próximo do domingo, do Dia das Mães, a gente vai trazer um pouco aqui de uma mãe, que é empreendedora, que é empresária, que tem o seu negócio, para ela nos falar um pouco como é que é conciliar essa relação, né? Profissão, com família, casamento, com negócio, e por aí vai. Certo. Tudo bom, Camila? Muito boa noite. Boa noite, eu gostaria aqui de agradecer a oportunidade, né? É muito importante esse espaço para a gente poder falar sobre algumas coisas da vida, do cotidiano de uma pessoa simples, de uma pessoa que tenta levar a vida na normalidade entre trabalho, casa, ser mãe, ser esposa e também cuidar de um negócio. Essa palavra empresário tem cuidar da beleza, né, também. Beleza muito grande, né? Então, cuidar da beleza é importante, sim. Mas essa palavra empresária, assim, tem uma carga, assim, que eu ainda tento não carregar. Então, assim, eu me considero tentante, né? Na profissão, na parte de empreender, sempre foi um sonho. E o que nós temos hoje, né? A nossa sorveteria, a Itamel Prêmio, é um sonho realizado, né? Primeiro foi um... Eu tenho certeza que foi um sonho do coração de Deus para nós. E hoje a gente vive esse sonho, realiza esse sonho e estamos aí na caminhada, né? Eu acho que essa caminhada de tentante a gente nunca chega. Eu acho que a gente caminha a vida inteira e sempre tem algo a aprender, sempre tem algo a acrescentar. A gente sempre quer alguma novidade. E aí é isso. Então, assim, agradecer, estar aqui para mim é muito significativo.
é uma forma de engrandecer o meu negócio, de mostrar o meu negócio de uma forma que as pessoas possam visualizar também num espaço assim, com podcast. Isso tem acontecido tanto o agora atualmente. Cidade, né, também, né? O primeiro da cidade, então assim, eu me sinto muito honrada, lisonjeada, e eu agradeço assim, a oportunidade grandemente. A gente agradece demais, né, Alexandre? E assim, é bom, como a gente estava falando aqui no começo, Camila, que é um espaço democrático, né? Sim. Então, assim, a gente vai trazer ideias, né? A gente tenta trazer aqui para as entrevistas pessoas como você, né? Que é batalhadora, que trabalha, que tem um negócio. E você falou aí do peso, da responsabilidade de ser empresário, né, Alexandre? Sim. Que realmente... Você sente esse peso? Sim. Eu sinto o peso, então, assim, eu prefiro, às vezes, não pensar nessa parte de ser empresário, né? Isso traz muita bagagem e eu prefiro levar de uma forma mais leve, mais tranquila. Então, assim, a minha sorveteria também é a minha casa. Eu vivo falando isso para as pessoas que trabalham com gente. Então, assim, eu realmente tento levar dessa forma, porque eu preciso me sentir bem onde eu trabalho. Então, lá eu tento fazer com que seja uma extensão da minha casa, né? De uma forma diferente, de uma forma totalmente profissional, mas que eu possa me sentir em casa. Então, eu tento deixar tudo do meu jeitinho, tento fazer as coisas assim, da forma mais leve possível. Excelente. Sem esquecer das responsabilidades também. E são muitas, né? Muitas. Aí, Camila, assim, só para o pessoal que está em casa entender um pouco, né? É bacana a história. E como é o dia a dia, né? Assim, seu e do seu esposo, vocês trabalham juntos, né? Sim. Lá no trabalho, vocês têm a sorveteria, para o pessoal de casa entender, vocês têm a sorveteria e vocês têm lojas na cidade, quiosques, trailer, uma loja física, não é isso? Isso. A gente atualmente, né, tem a loja na Inocêncio Braga, que lá tem a venda do sorvete e do açaí, e temos um ponto de venda na Praça dos Três Climas, que é o trailer. Tínhamos também um quiosque na Praça do Hotel, a atual praça da Prefeitura, que está sendo reformado, mas lá, até o presente momento, ainda não voltamos a funcionar, porque ainda está em reforma. Entendi. E temos a fábrica, que é lá onde tudo começa. A fábrica é do meu sogro, foi onde tudo começou. O nosso negócio é um negócio de família, então veio dele há mais de 30 anos atrás. Então, assim, quando nós decidimos empreender por esse lado do comércio e do sorvete, foi se inspirando nele, e nós tivemos o total apoio, mas nós decidimos entrar num segmento um pouco diferente do que ele já Entendi. Fabricava. Deixa eu só te perguntar uma coisa aí. Como você falou que teve todo o apoio do seu sogro, né, no processo inteiro. Sim. Aí, me diga uma coisa, o teu sogro, ele já tinha loja ou foi vocês que tiveram essa ideia? Não, o meu sogro, ele sempre teve a fábrica, né? Então, ele sempre foi o comércio de distribuir, né? Então, ele faz a fabricação do picolé, né? E ele distribui através daqueles carrinhos que são os carrinhos, famosos carrinhos que andam aí pela cidade de Itapipoca, que todo mundo, com certeza, já deve ter tomado um picolé da Itamel, picolé comum, pasteurizado, sorvete. E aí, ao longo do tempo, ele foi inovando, trazendo novos produtos, mas a fábrica mesmo começou com esses itens mais simples e com ele, né, dentro, trabalhando, fazendo. E aí o Ítalo, ao longo do tempo, foi entrando no negócio muito cedo ainda quando era na parte da infância, ainda da adolescência, ele já tava dentro trabalhava do negócio, né? Junto, assim, meio que ajudando, mas assim, foi trabalhando, foi pegando gosto. E eu conheci o Ítalo, assim, trabalhando com isso, com sorvete. Então, assim, eu comecei, quando eu pensava em algo profissional para fazer, eu sabia que eu queria ter um negócio. Eu não sabia que negócio eu iria ter, mas o que eu queria era ter um negócio próprio. E quando a gente se conheceu, que nos casamos, aí nós... Isso foi em que tempo que tu conheceu o Ítalo? Tá com quanto tempo já que tu... Quando eu conheci o Ítalo em 2006, né? Então a gente tivemos 8 anos de namoro, nos casamos em 2014 e esse mês nós fazemos 8 anos de casados, né? E a nossa empresa, a Itamel Prêmio, ela tem 5 anos, né? Então, assim, depois que nós casamos, foi que nós começamos realmente a pensar nessa parte de termos um negócio junto. Aí o primeiro foi aonde? O quiosque na Praça do Hotel.
Ah, o quiosque. O quiosque primeiro, na Praça do Hotel foi o primeiro. E tudo se origina lá na fábrica, que é do meu sogro, porque é lá que a gente produz, né? Uhum. Então, assim, eu estou mais na parte dos pontos de venda e então trabalho mais na parte de produção e revenda. Entendi. A gente tem essa... Bacana. O interessante aí é que, assim, a sacada, né, Alexandre? A sacada de vocês foi super bacana, porque já existia a fábrica, né? Já existia. Só que era... picolé e sorvete comum. Picolé e sorvete comum no potinho, aquele picolézinho ensacadinho que é o chamado picolé. Essa linha popular, né? Que o pessoal... Essa linha, exatamente. Aí você aí deu um estalo, vocês pensaram, não, vamos trazer. Sim, vamos ter duas linhas, uma linha popular e uma linha mais alta, pronto, foi isso? Aí foi isso onde a gente entrou. Mas foi você que pediu o ídolo, vocês sentaram. Foi meio que junto, sabe? A gente, assim, teve um dia que a gente saiu pra passear aqui na cidade mesmo e a gente já ficava martelando essa ideia, assim, há muito tempo. Vamos tentar fazer o sorvete, vamos produzir o sorvete. E antes da gente produzir esse sorvete para vender, né, para distribuir, então tentou muitas vezes fazer essa produção de sorvete para o nosso próprio consumo. E a gente achava muito bom. Uhum. Né? Então, assim, é muito importante dizer que a gente vende um sorvete que a gente gosta muito de consumir. Então, foi assim que começou, consumindo dentro de casa. E a gente viu que era bom. Não, a gente precisa colocar esse negócio para frente, porque pode ser que seja o nosso negócio de vida, vai. Uhum. Pode ser que dê certo, vamos tentar, né? E aí a gente, um dia passeando pela cidade, a gente viu uma oportunidade na Praça do Hotel. Deus mostrou para nós aquela oportunidade e a partir dali a gente decidiu correr atrás e as portas foram se abrindo. E aí a gente começou lá em 2017, né? Foi quando nasceu realmente a proposta, que saiu do papel, foi em 2017. Lá na Praça do Hotel, abrindo o quiosque para revenda, assim, a granel, no pratinho, na casca. E foi onde tudo começou e dali, graças a Deus, a gente tem conseguido dar continuidade. Bacana. Muito bacana. Bom. Eu estava pensando aqui, você falando aí, eu lembrando aqui. Antes disso acontecer, a gente não via aqui na cidade, né? Não tinha nada parecido, sim, né? Até então. Lógico que vocês devem lidar, vocês sabem lidar com a concorrência, né? Sim. Tem muita concorrência? Temos concorrência. Aqui da cidade mesmo? Temos concorrência, mas assim, a nossa concorrência ainda, assim, não é tão forte na parte de fabricação, né? Então, assim, nós temos outras marcas que nós sabemos que são vendidas aí no mercado, estão aí nas farmácias, nos comércios, em vários pontos de venda, mas assim... Esses grandes nomes, né? Sim. E a gente, apesar disso, a gente se segura em um negócio que... Podemos dizer que é produção nossa, então assim, essa é a nossa satisfação maior, sabe? Então é isso que a gente tenta colocar, implementar também junto na venda do sorvete. Então nós estamos entregando algo que nós fabricamos, então a gente sabe como foi feito, a gente sabe o que é todo o ingrediente que tem ali, então a gente consegue falar com mais propriedade e conseguir vender aquele produto de uma forma melhor, porque a gente tem clientes... Muitos clientes que são curiosos relacionados a essa parte. Então, assim, a gente às vezes recebe pessoas que querem saber como é a produção do sorvete. Isso é bom, né? Porque vocês estão perto, estão sentindo o mercado, né? Sabe... Não, é maravilhoso. Eu tenho, assim, eu fico muito feliz e eu tenho muito prazer quando eu estou na loja. É por isso que eu gosto tanto de estar nos ambientes de venda, porque eu amo quando chega um cliente e que eu posso falar sobre esse assunto. Porque para mim é um orgulho muito grande dizer que o sorvete é produção nossa. É algo que a gente sabe de onde vem, como foi que começou. Então, assim, a Itamel, ela tem uma questão familiar que, para mim e para nós, é muito importante. Então, tem um valor muito maior do que financeiro. É um valor emocional que não tem, o dinheiro não paga. Então, assim, é isso que também nos motiva. Bacana demais, bacana demais. Então, a empresa lá era do seu sogro. Vocês tiveram a ideia, né? Sim. De fazer um sorvete prêmio. Mas vocês assumiram todo o controle da empresa, não, ou somente a parte prêmio? Não, a empresa, a fábrica continua sendo dele. Claro que Ítalo trabalha diretamente com ele, mas assim, se nós tivermos que aqui nomear, né, e cargos, nós temos ele como diretor e temos Ítalo como um administrador ali muito próximo. E agora também, paralelamente, cuidando da nossa parte, que é a Itamel Premium.
né? Então, assim, a gente caminha junto ali no mesmo lugar, na mesma fábrica. O nosso sorvete sai de lá, da fábrica, que também fabrica o sorvete dele, os picolés dele, porque não havia sentido, pelo menos ainda até hoje, não fez sentido a gente desvincular, né? Sair de lá. Tem muitas pessoas também que é o ganha-pão deles, né? Que vem, que vende aqueles carrinhos por aí, sai vendendo. Sim, mas né? Assim, a ideia de desvincular não seria, né, acabar separar, com essa digamos parte. Separar. Seria, né, ter uma fábrica nossa, né, que produzisse só o nosso sorvete separadamente. Mas assim, ainda nós não houve essa necessidade de fazer isso. Ele é um apoiador número um da gente. Bacana. E a gente caminha ali junto. E assim, a proposta de entrar com essa nova fórmula foi também para acrescentar, foi para somar, né? Era um produto que ele não tinha no cardápio. E aí a gente chegou, veio, trouxe junto e ali hoje meio que não se separa tanto. É uma coisa que acaba às vezes virando uma coisa só, né? Quem compra da gente para revenda, compra lá na fábrica. Quem compra da gente a granel, compra com a gente nos pontos de venda. Então, assim, fica muito separado nessa parte de revenda e venda a granel. E aí é assim que a gente tem lidado no dia a dia. Eu acho muito bonita a história. Realmente é uma história muito motivacional para todo mundo que está assistindo aí, que vai estar vendo depois esse nosso vídeo, né, que vai ficar gravado. E assim, até parece que não teve nenhuma dificuldade, né, nem nada. Nossa, né? Falando assim, parece tão bonito, né? Nossa, realmente. Nossa, que fácil, vou. Mas teve assim uma dificuldade. Sim, com certeza. Nós tivemos e temos, né? Quem que não vive nessa vida de empreendedorismo tentante, que não tem problema ou que não teve um problema, uma dificuldade? Principalmente agora, como nós estamos assim, nessa situação de dificuldade econômica, financeira, em todos os ramos, em todos os setores. E a gente, se nós tivéssemos que nomear aqui e dizer, a gente ia ter que falar sobre muita coisa. Então, assim, foi e continuará sendo uma história de superação. A pandemia foi uma dificuldade também. A pandemia foi uma dificuldade porque, assim, começou a nos afetar porque nós tivemos que fechar os pontos de venda, né? Então, assim, a gente passou a ser apenas delivery. E delivery ficou muito bom, assim, porque as pessoas realmente não estavam saindo de casa, pediam para casa, mas não era a mesma coisa. A gente não tinha o contato com o cliente como a gente gosta de ter. A gente ficou impossibilitado de entregar o sorvete da forma como a gente gosta de entregar, que é na casca, que é no pratinho, que é ali colocando na hora pro cliente, deixando ele se sentar numa mesa e ali conversar e ter um momento de confraternização, porque vender um sorvete também é isso. Você sabe que a pessoa chega lá para comprar um sorvete para você, com você, então assim, ela chega feliz, ela chega para um momento de confraternização e assim, não ter esse contato com o cliente nesse período de pandemia foi uma dificuldade muito grande para nós, porque acabou que restringindo também muito o nosso público e às vezes as pessoas não conseguiam comprar com a gente para fazer delivery. As pessoas que trabalham com que ficaram trabalhando, fazendo as entregas, ficaram muito requisitados, então ficou muito difícil também. Sobrecarregou, né? Ter um entregador que pudesse fazer com que um sorvete chegasse com qualidade na casa do cliente, porque sorvete é uma coisa que você não pode demorar a entregar. Saiu de lá, tem que chegar no cliente, na casa do cliente sorvete, né? Então, assim, a gente teve não dá para entregar ele, ó, esquentou. Não dá. E aí a gente é que teria que responder por isso. Então, assim, isso foi um critério muito, muito complicado. Mas, assim, falando assim, sobre as dificuldades que nós tivemos no caminho, foram muitas, assim, no sentido de, apesar da gente sempre ter tido muito apoio e muita firmeza no que queria, mas quando a gente abriu, poucas pessoas acreditavam, né? Achavam que era só mais um negócio que ia abrir, que com pouco tempo iria fechar. Né? Então, assim, eles estão abrindo. Isso cabe muito também, até desculpa te interromper, mas cabe muito também planejamento financeiro, né, numa empresa. Porque tem pessoas que querem abrir um negócio, elas estão com capital ali, inicial ali para investir, tem três meses. E ela espera que dentro de 3 meses ela pegue. E muitas das vezes ela se surpreende que o movimento não pegou, investe numa estrutura, né? Acaba aqui fechando às pressas, porque não tem mais como pagar aluguel, o movimento não foi esperado no momento ainda. Aí acaba se frustrando e
não dando conta. Então, por isso que é muito importante, né, essa questão financeira, né, você ter todo um cuidado com essa parte, né? Sim, com certeza. Logo nesse início, assim, algo que foi muito determinante para a gente foi nós termos conseguido abrir esse negócio para não sobreviver dele de imediato. Então, assim, Ítalo trabalhava na fábrica do pai, eu tinha outro trabalho e nós decidimos abrir um negócio, mas não sair dos nossos trabalhos, né? Então, assim, a gente viu essa necessidade de não precisar sobrecarregar o negócio logo de começo, porque nós sabíamos que esse começo ia ser mais difícil, que nós íamos ter que investir, né? Reinvestir, na verdade. E aí a gente teve essa força e começamos a perceber o que é que a gente podia melhorar. E quando a gente viu que estava dando certo, a gente teve mais gosto ainda de reinvestir. Então, assim, a gente começou com um freezer, né? Nós tínhamos um freezer e Ítalo fez a primeira produção ali bem, assim, de uma forma bem acanhada. Não, vamos fazer aqui 15 caixas de sorvete. Eu acho que daqui a uns 10 dias eu vou ter que produzir de novo. E a gente viu que na primeira semana, opa, nós já temos que produzir de novo, né? Então, assim, foi assim, começou de uma forma tímida, a gente não sabia o que ia ser, mas, assim, uma coisa eu tinha certeza, era que Deus estava abençoando o nosso negócio e que estava ali conosco. Então, assim, eu sabia que, de alguma forma, por isso ia dar certo. Né? A gente nunca teve, nós não começamos com a pretensão logo assim, ah, nós somos... Botar negócio, vamos aqui... Vamos aqui, a gente vai estar ganhando dinheiro, então esse dinheiro aqui é fazer nosso. Fazer status, então, assim, né? Como tem, a gente faz essa separação, o dinheiro da empresa é da empresa. O dinheiro que vem pra gente. A gente é assalariado como qualquer outra pessoa que trabalha com a gente. Então, assim, a gente precisa fazer essa separação para que haja um planejamento financeiro, como você falou, porque todo o dinheiro que entra não é nosso. Então, assim, às vezes muitos negócios, eles estão fadados a quebrar, porque às vezes o próprio dono do negócio acha que todo o dinheiro que está ali na gaveta é seu. Né? Então, às vezes, ou pela necessidade ou pela inexperiência, vê ali que entrou no caixa e eu estou precisando tirar, então, ah, isso aqui é meu, eu tenho autonomia, eu posso tirar. E não é assim. Você tem que fazer uma parte de contabilidade, a gente tem que ver que tem que ter um reinvestimento, você tem que comprar mercadoria, você tem que não deixar faltar o produto, tem que ter uma constância, uma frequência na abertura do negócio, você não pode todo dia escolher um horário diferente para abrir o negócio. Então, assim, a gente tem que abrir para não atender ninguém, e a gente tem que abrir para atender 1.000 pessoas, 500 pessoas, seja lá quantas pessoas for passar pela nossa calçada. Exatamente. Né? Então, assim, tem que abrir. Ah, hoje está chovendo, eu não vou abrir. Eu, no meu caso, que vendo sorvete, né? Ah, está chovendo hoje, eu não vou abrir. Eu não penso assim. Está chovendo, mas eu tenho que abrir. Eu tenho que abrir porque vai ter alguém, se passar uma pessoa e quiser comprar 1 litro de sorvete para levar para casa, eu estou ali para oferecer o sorvete. Porque se ela vier hoje e estiver fechada, amanhã ela já fica na dúvida. Será que eu vou? Será que vai estar aberto? Né? Então, assim, a gente tenta manter essa constância no negócio para as pessoas sentirem confiança na gente. Né? Então, eles sabem onde nos achar. Quando eles querem tomar um sorvete que seja o nosso sorvete, sabe onde procurar e sabe que vão achar. É muito importante, né? Ela manter essa frequência, né? Essa frequência, porque realmente tem isso. Tem pessoas que às vezes montam um negócio e acaba que... eu está fraco, fechar mais cedo. Né? Ou então nem vou abrir, né? E tem uma coisa também que eu acho até interessante. Eu sempre digo que um negócio, ele é como se você está começando, é como se fosse uma criança. Você precisa pegar na mão. Sim. Ter cuidado, com certeza. Dar vitamina, dar vacina, né? Que é pra justamente a criança não morrer, não pegar uma doença e morrer. Sim. É um negócio. Sim. Porque um dia ele vai crescer e vai andar sozinho. Você não vai precisar ter tanto cuidado como no início, né? Sim. A parte do andar sozinho fica aí assim um pouco relativo, né? Porque realmente no começo a gente tem que estar mais dentro, né? Porque no nosso caso, no nosso começo, nós éramos
os fabricantes e os vendedores e o caixa e a administração e a contabilidade e os serviços gerais e tudo, né? Então, assim, nós éramos o negócio do começo ao fim, mesmo a gente tendo outros trabalhos. Então, assim, a gente, desde 2017, que todos os dias da nossa vida até hoje, nós temos 3 expedientes. Hoje a gente já trabalha só no nosso negócio, porque eu já hoje atualmente já não trabalho mais, né, fora, sem ser no nosso negócio, também muito por causa da nossa filha, né, da minha filha. E aí eu vi essa necessidade de para não falhar no negócio e não falhar em casa, eu abri mão de alguma coisa, porque não foi possível dar conta de tudo. E aí a gente vê essa necessidade de estar dentro, né? Então nós precisamos estar dentro para a gente ver acontecer, para a gente ver caminhar. E isso é muito prazeroso. Assim, não sei um dia se a gente tiver 50 lojas, né? Eu sei que, né? Tá na 49, né? Já foi. Né? A gente já tá aí na... Né? Trabalhando para isso, né? A gente com tá certeza aí trabalhando para isso. Assim, quem sabe um dia, né? Se for o plano de Deus para nós, se a gente conseguir manter esse padrão e conseguirmos viver bem... Tendo esses negócios, assim, nós teremos quantos negócios for possível a gente poder manter com qualidade de vida. E administrar, porque, assim, né? E é administrar, perfeito. Porque assim, isso não mesmo. É o nosso objetivo viver para o trabalho. A gente tem outra vida, uma vida fora do trabalho também. Que por mais que seja a vida da qualidade. Gente, mas tem que... Sim, é. Sim, claro. E eu acho assim, eu acho que vocês estão no caminho certo. Porque assim, a gente percebeu na conversa, né? Além de ter dado várias dicas aí para quem está em casa de como montar o negócio, de como separar as coisas. E assim, vocês têm uma organização muito boa, né? Porque como você falou, a questão das despesas, do lucro, né? Do que entra, o que, é que tem que reinvestir, o que é isso... Porque assim, a empresa ela é uma pessoa também. É uma pessoa. É a pessoa jurídica, né? Ela é uma pessoa. Então você não pode misturar jamais as coisas. Sim. Porque se misturar, produção fazendo uma pequena correção aí de ajuste de microfone. Obrigado. Ninguém viu, mas. Pode sempre. É isso aí. Pois é, tem que fazer essa separação, porque senão ela quebra e você fica imaginando, ah, por que que quebrou, isso. Né? Tava indo tão bem. Então tem isso. Que. Então, assim, eu imagino que você, sua esposa, sua família, está no caminho certo. Agora, assim, Camila, é bacana a estrutura de vocês, o negócio de vocês. E o dia a dia, assim, como pessoa mesmo, como a família, esposo, aquele dia a dia ali, de uma, digamos assim, uma mulher que é mãe, que é esposa e que é empresária. Sim, a gente, assim, tenta conciliar, né, da forma como vai dando certo. Então, assim, não existe uma rotina para uma mãe. E nenhuma receita pronta, né? E nenhuma receita. Assim, a gente tenta fazer uma rotina, mas numa criança é uma novidade todo santo dia. Exatamente. Né? Então, assim, a gente vai vivendo fases diferentes. Quando a gente abriu a sorveteria, em 2017, foi o ano em que eu engravidei. Então, assim, praticamente foi um negócio que caminhou ao lado do nascimento e do crescimento da nossa filha, né? Que hoje está com 4 anos. E a gente vem tentando conciliar desde então, priorizando sempre a parte familiar, porque essa é a nossa base. Então, como eu disse, a gente tenta viver com qualidade e trabalhar com qualidade. Nenhuma coisa, nem a outra coisa pode tomar o espaço além do que deve ser. Então, em casa, a minha prioridade hoje, que a minha filha estuda, né? Então, assim, a parte da manhã, eu sou 90% voltado para ela, né? Porque eu priorizo ensinar a tarefa dela, arrumar ela para a escola, preparar o lanchinho, deixar ela na escola. Então, assim, isso para mim é minha prioridade de vida. Então, assim, eu estou educando uma pessoa e de mim depende hoje o que ela será, o que ela vai querer ser no futuro. Claro que a parte profissional também ela entra pela manhã, porque assim, no nosso negócio, às vezes a gente precisa fazer ali um pagamento, conversar com uma pessoa, providenciar um sorvete, e aí eu vou fazendo esse jogo de cintura naquele momento ali até a hora de deixar ela na escola. Quando eu deixo ela na escola, aí eu deixo ela lá e aí eu fico voltado totalmente para a parte do trabalho já na loja aqui e lá na abertura do trailer, que a gente abre 4 horas da tarde. Você tinha falado anteriormente que tinha largado o trabalho. Sim. Você trabalhou
trabalhou aonde? Qual eu setor? Eu trabalhei na CRED, né, aqui na CRED 2, na regional, né, que cuida das escolas do estado em Itapipoca e região. E eu trabalhei lá por 6 anos. Né, foi um local de muito aprendizado. Algo aí que... quando foi que você viu que também que não deu para segurar lá, teve que... Quando foi em 2020, que eu me afastei, porque... Tu engravidou, tava lá, né? Tava ainda lá, também, e tudo, cuidando Melissa, dos negócios. Exatamente. Aí quando a Melissa começou a demandar bem mais, né, de mim, e eu vi essa necessidade de dar uma atenção mais especial para ela, mais próximo. E a gente também foi na época que nós decidimos abrir a loja no centro. E aí eu vi que ia ficar inviável manter tudo ali de uma forma correta, né? Então, assim, eu vi que ia ficar a desejar alguma coisa. E eu decidi que não dava, assim. Eu gostava tanto do meu trabalho na CRED que eu não podia fazer ele de qualquer jeito. Uhum. Então, assim, eu preferi... Você arrepende de ter deixado? De forma alguma. Teve que fazer uma escolha, né? Eu tive que fazer uma escolha. Foi uma escolha bem pensada. Foi uma escolha que eu não fiz assim da noite para o dia. Mas eu vi uma necessidade de fazer. E a nossa vida ela é feita de escolhas. E assim, verdade. A gente olhar para trás e dizer que se arrepende, tem que ter dado muito errado, né? E tem que ter sido pouco pensado também. Então assim, ainda que eu não tivesse atingido o objetivo... Eu acho que eu ainda não me arrependeria de ter feito essa escolha naquele momento, porque naquele momento era o que eu precisava fazer. Coragem, né? Coragem. Assim, coragem. Eu acho que tem. Eu já passei por isso já há algum tempo. Às vezes você se vê numa situação onde você não está satisfeito mais, né? Com determinadas coisas. Uhum. Por exemplo, eu tenho um trabalho, eu gosto do meu trabalho, gosto de fazer o que eu faço. Porém, alguma coisa ali não me deixa fazer mais com aquele brilho do começo, sim, né? Sim. Aí surge uma oportunidade, de repente um negócio, uma parceria, uma sociedade. Aí tem muita gente que tem aquele pé atrás, né? Fica com o pé atrás. Não, se eu sair daqui, que é um emprego, onde eu recebo um salário mensal, é uma coisa certa. E será os apoiadores se... também, né? É. Será que, será que se eu sair daqui, eu vou conseguir, se eu conseguir montar esse negócio, será que vai dar certo? Fica a dúvida no ar, sim, não fica? Sempre fica. Claro que isso, fica. Isso aí é do ser humano, né? Sim, a dúvida. Sim, a gente não... Assim, a certeza... 100% não dá para você ter, a gente arrisca, né? Se você entra para trabalhar num emprego de carteira assinada, você também está arriscando. Verdade. Né? Assim, você não, se você não fizer garantia, um bom trabalho, você vai ser demitido, então, né? Não é uma garantia, mas assim, exatamente. Como você citou aí, assim, sobre você visualizar uma oportunidade e algumas coisas não estar mais indo como você... como fluía no começo, né? E aí você passa a ter outras escolhas. No meu caso, assim, relacionado lá à CRED, foi uma questão de saber que seria humanamente impossível eu continuar fazendo um trabalho de qualidade lá. Então, assim, eu gosto demais de lá, eu gostava muito do que eu fazia lá, eu me encontrei fazendo o que eu fazia lá. Então, assim, era algo que me satisfazia profissionalmente também. Então, assim, eu não poderia jamais fazer isso de qualquer jeito. Já passou, então, assim, você já falou algum dia, já pensou, ou já falou também para tua esposa, assim, tem emprego que a gente, quando a gente está, pô, é aqui, eu nunca mais quero sair daqui, é o resto da minha vida, porque eu já falei isso. Já falei isso, né? Já fez, pô, é que é o melhor emprego que não tenho, nunca... Não, assim, porque assim, eu sempre, o que eu sempre almejei foi ter o nosso negócio. Então, assim, o que eu posso dizer hoje é que nem neste negócio, que é o nosso sonho de vida, nosso sonho se realizando, eu posso dizer que nunca mais vou sair. Porque eu vou estar até onde estiver dando. Quando, se um dia Deus o livre guarde não der mais, eu vou procurar dar meus pulos em outro lugar, fazendo outra coisa, né? Então, assim, às vezes as coisas têm um tempo determinado, né? Começo e fim. Tem outras coisas que dão uma continuidade por maior tempo de vida, empresas que ficam de pais para filho e para neto. Consegue ali também evoluir, sim, junto, sim, com o mercado, né? E também. Assim, aí também eu tenho uma... A gente tem uma pretensão com ela, né? Estamos trabalhando para isso. Mas se chegar um dia que a gente veja que
agora terá que ser outro ramo. Por que não? Né? Então, assim, não é uma coisa que eu vá fazer pelo resto da minha vida, com certeza. Eu não sei, o dia de amanhã não pertence a nós, pertence ao Senhor. Então, assim, enquanto isso estiver nos dando qualidade de vida, a gente está ali. Tenho muito amor, muito apreço. Como eu disse para vocês no começo, assim, é um negócio de família. Mas, assim, só tem o valor que tem que ter. Né? Não existe algo, uma expectativa colocada nisso, além do valor que tem. Né? A única coisa que realmente tem um valor que é imensurável é família e filho, marido, família no geral. O resto a gente vai fazendo até onde vai dando. Então, assim, eu trabalho, amo o que eu faço, amo muito o que eu faço. Mas, assim, acima dessa parte profissional vem a parte que é pessoal, família, eu, né, como pessoa, como mulher, como mãe. Então, assim, eu preciso me manter e estar bem para que o meu negócio também flua bem. Então, assim, eu não posso estar além das minhas possibilidades fazendo aquilo que eu não tenho capacidade de fazer só porque eu coloquei na cabeça que vou fazer. Então, assim, eu vou seguindo ali um dia após o outro. A gente tem os planejamentos, mas, assim, os planos eles vão sendo sempre ali no dia a dia, coisas vão, a gente planeja e não faz, outras que a gente nem planejou aparece a oportunidade e faz. Então, vem muito disso. Eu não sei como é que funciona assim nas grandes empresas, eu não sei como é que é essa parte, mas, assim, na nossa tem sido isso, tem sido algo que a gente lida com tranquilidade, né? A gente tenta colocar tranquilidade nisso para que a gente possa viver com tranquilidade nisso também. Porque eu acho que às vezes tem pessoas que focam muito em algumas coisas que não dão certo e sofrem por aquilo. Então, assim, acaba prejudicando todas as outras áreas da sua vida por um negócio que não vale a pena. Né? Então, assim, às vezes ela não entende, né? Também do porquê que não está. Fica gastando forças e energia numa coisa só porque colocou na cabeça que é. Às vezes quer provar para alguém também, vai dar certo isso aqui. Então pronto, hoje. Provar. Então, assim, hoje nós amamos a venda do sorvete. Pode ser que daqui a 10 anos, 15 anos, ainda seja um sorvete. E pode ser que seja outra coisa. É bom essa experiência, porque a pessoa sabe o momento certo, ela começa a adquirir uma experiência que sabe o momento certo de. Sim. Progredir o negócio, saber que o negócio, está tendo uma vida... Saber quando é rentável, né? Exatamente. Quando não é mais. Entendeu, né? Por isso que realmente é muito importante a pessoa ela se dedicar no que está fazendo, que é para ela saber direitinho, né? E poder depois expandir o negócio. Né? Porque, e essas dicas aqui que você deu aqui, eu tenho certeza que quem está assistindo aqui, que tem um negócio, que tem um comércio, que tem, seja lá o que for, ela com certeza ela vai ver se realmente ela está fazendo tudo isso, porque aqui é uma aula. Não. Gratuita, hein? Gratuita, é verdade. Mas para isso, o pessoal ficar atento, tem que se inscrever no canal, para todo tempo estar... Inscrever no canal. Todas as quintas-feiras, né? Estamos aqui, às 20 horas. Exatamente. Né? E tem um detalhe, quem quiser acompanhar mais algumas informações, saber um pouco da vida da empresária Camila Nunes, pode estar seguindo a rede social dela. Pode, Camila? Pode, com certeza. Pode sim? Segue a nossa rede social, a minha pessoal, segue a da Itamel Premium, @Itamel Premium, lá você vai ver os nossos horários, os nossos produtos, os nossos pontos de venda, alguma novidade a gente sempre está colocando lá. Bacana. E aí segue a gente, mas, assim, o principal, visita a gente. Com certeza. Vamos pedir também, né, para a produção aí colocar ali na descrição, deixar o link do nosso canal. Exatamente. O pessoal está se inscrevendo, quem está assistindo aqui, depois que vai, o pessoal vai ter visualização, né, vai sempre ter, né? Se inscrever no nosso canal para dar aquela força. A gente precisa de engajamento, né, no canalzinho Itapipocast, canalzinho agora, lá na frente vai ser grande. E o que mais que tem que fazer? Se inscrever lá no nosso canal, tem o Instagram também, o Instagram a gente vai estar postando informações semanais, né? É bem interessante para vocês ficarem acompanhando, né? Quem a gente vai trazer, as pessoas que a gente vai estar entrevistando aqui e por aí vai. E aproveitando aqui o ensejo, né, que a Camila já falou super bem aqui da empresa, da Itamel Premium, eu queria fazer uma pergunta, mais uma.
Vocês pensam em expansão, né? Lógico, né? Lógico, né? Vocês já têm lojas em outras cidades? Temos. Ou está pensando em abrir em outras cidades? Temos, estamos. A gente tem, né, um ponto de venda no Ipu, o Ipu, aqui o Ipu Mazagão. Nosso Ipu, né? Nosso Ipu. Aqui é a comunidade aqui vizinha. Isso, a gente tem um ponto de venda também aberto em Forquilha, além das revendas, né? Que as pessoas compram o nosso sorvete para ter as suas revendas próprias. E a gente também está abrindo, está com um novo projeto, né? Está em andamento o projeto de abrir um novo ponto de venda também na capital, em Fortaleza. Bacana. É uma coisa que nós estamos estudando, vendo o mercado e avaliando muito bem, porque é um pouco distante. Mas a gente sonha, né? A Ítalo vai para lá, vai ficar fabricando lá? O Ítalo só vai para lá se eu for junto com ele. Mas lá vai ser fábrica ou... Tá vendo, Ítalo? Se liga aí, viu, Ítalo? Mas lá vai ser fábrica ou é um ponto de venda? A fábrica continua sendo aqui? Ah, sim. Nós ainda estamos vendo essa questão, né? Assim, tipo uma filial. A gente ainda não tem essa ideia bem planejada no sentido de colocar em prática, né? Ainda está em andamento, como eu falei, mas nós vamos vendo as possibilidades. Eu acho que inicialmente na abertura será um ponto de venda. Quem sabe se houver a demanda necessária, quem sabe, né? Porque não tem que... uma fábrica. Exatamente. Né? É, porque fábrica seria fica mais próximo, o custo diminui, sim, né? Sim, o custo já mais um passo de cada vez, né? Eu inclusive acho que conhecer o mercado com um ponto de venda faz bem mais sentido do que ir logo como fábrica e aí de repente não sei o que a gente espera. Vamos dar até uma dica aqui para quem está aqui da nossa cidade. Já ia falar, pode continuar, Alexandre. Não sei se era essa dica aqui, mas se for diferente, tu dá a dica aí. Mas eu vou dar uma dica aqui para quem está assistindo a gente, que é daqui da cidade, né, da nossa querida Itapipoca, quiser vender sorvete. Revender só passar sorvete. Revender sorvete, né? Ali tá, às vezes a pessoa tem uma garagem ali, mas às vezes não tá sem nenhum carro, não tá nem botando mais o carro para dentro, às vezes tem. Só tem preguiça, deixa ele na frente, né? Bota a garagem para ganhar dinheiro, né? Sim, sim. Um, ó, a gente, assim, o nosso negócio, um dos focos do nosso negócio também é a parte da revenda. Então, assim, você, a pessoa, né, que quer colocar um negócio próprio, tem um sonho de ter uma venda, sorvete é algo muito vendável. É um produto muito conhecido, tradicional, todo mundo gosta. E nós temos um produto de muita qualidade. Se você tiver alguma dúvida, é só ir em um dos nossos pontos de venda e provar você mesmo. Né? Não é algo que eu esteja falando só da boca para fora. Então, assim, você pode comprovar. E se for se você quiser empreender nesse ramo, tem um espaço ali em casa que não está sendo usado, já compra umas caixas de sorvete para revenda. A gente já tem esse negócio bem solidificado de fazer para revenda. E vocês, né, também dão aquela ajuda, acessível, né? Também assim... O know-how, sim, né? Dá ali uma dica de, sim, como a pessoa com vai fazer, a, né? A gente caminha ali junto, lado a lado. Somos super disponíveis, nós temos um preço de revenda muito atrativo, temos um produto de qualidade, temos um preço muito atrativo. Então, assim, a nossa ideia é que você revenda o nosso produto e que você lucre com ele. Você não vai conseguir lucrar se você comprar um produto imediatamente caro, né? Então, assim, para você ter uma boa margem de lucro, você precisa ter um preço acessível na hora de comprar para revenda, e a gente tem. Nós gostamos de fazer negócio, a gente gosta de estar ali junto, a gente gosta de se encaixar na proposta das pessoas, né? Então, assim, a gente tenta manter essa parte de ouvir, de conversar, de saber o que se encaixa, do que seria a sua ideia, do que você gostaria de vender, como que você ia querer abrir a ajuda. Então, assim, a gente... Ah, eu de repente eu não tenho tanto X em dinheiro para comprar tantas caixas de sorvete, mas eu tenho esse valor que você me sugere. Então, assim, a gente tenta acompanhar, tá muito junto. Pessoa física pode comprar com você, não pode? Pessoa física pode comprar com a gente. Inclusive, eu vou até aproveitar aqui o espaço, você falou de pessoa física, eu lembrei. Nós temos um carrinho de eventos. Né? Nós estamos fazendo eventos com sorvete. Então, assim, casamento, aniversário, batizado. Show de bola. Confraternização. Quer fazer um churrasco ali no domingo com os amigos e tá quente, uma piscina? Chama a gente.
entre em contato com a gente, que a gente tem um carrinho de sorvete legal. O nosso carrinho de sorvete é um freezer, né? Então a gente personalizado, leva... Personalizado, né? Bonitinho. A gente leva com uma pessoa para servir, vai o sorvete, todas as embalagens. Então, assim, é uma mini sorveteria ali no seu evento, no seu, na sua... E a pessoa já experimenta e depois pode ver, opa, é negócio bom, hein? É, negócio, né? Então, já assim, pode você engajar. Pode ter a gente também na sua festa... Dessa forma, a gente tendo toda uma estrutura também para estar ali casando com a ornamentação, sem você ter muito, ser, muito trabalho, trabalho algum, na verdade, porque a gente leva uma pessoa para servir. E o custo também é super, vale muito acessível, a pena, né? Acessível demais. E, assim, tem dado certo essa parte também. E vale muito a pena, porque é uma sobremesa boa, que agrada a todo mundo e num preço muito bom. Não, e essa dica é super bacana, né, Alexandre? Às vezes você está fazendo ali um aniversário, uma festa de casamento, alguma coisa assim, é interessante, né? Acho porque que às vezes a pessoa não pensa é inovador, nisso. Né? Porque exatamente. A gente não vê, né? Não vê. Nessa, então, bem interessante. E assim, eu sei que nosso horário já está batendo aqui a porta, já está pertinho. Nem parece que já passou uma hora, impressionante. Verdade. Mais uma pergunta aqui. Pra gente, o pessoal de casa deve estar se perguntando, vocês têm interesse em fazer franquias? Em já levar todo aquele ponto ali para casa de um cliente, por exemplo, para um local, já todo formatado, personalizado, temos. Com freezers e tudo. Vocês temos. Pensam nisso, em franquias? Sim, penso. Pensamos, mas assim, eu sei que entendo que isso é outro patamar, né? Para a gente poder dizer que podemos colocar uma franquia da nossa sorveteria, nós temos que ainda caminhar alguns degraus. Uhum. E assim, hoje, atualmente, isso ainda é um plano no papel, né? Então, assim, para você ser franquia de verdade, existe uma questão burocrática muito grande. É. Infelizmente, às vezes, a gente não tem essa facilidade na questão da burocracia, né? Então, a ideia é até legal... Não parece tão difícil de fazer, porque já se tem um produto, se tem uma ideia, tem quem coloque em prática, mas a questão burocrática ela é em barreira demais. Né? Então, assim, ainda é algo a pensar, a planejar e a colocar direitinho para dar seguimento. No momento, ainda, só de forma informal mesmo, assim, a gente abre, monta... Uma coisa bem rápida também, né? Sim. Já acontece... Se, por exemplo, se alguém quiser entrar em contato com você, entrou em contato até, por exemplo, agora. Através do Instagram. Você já vai lá, você já vão. Aqui da nossa cidade, né? Você já atende também, se, por exemplo, alguém foi aqui de região próxima, vocês vão atendemos lá também? Sim. Ou a pessoa vem aqui, conversa, bate o papo? Não, se houver necessidade, a gente vai. Normalmente, quem nos procura vem até a gente, né? Mas assim, se até for... porque vocês estão bem central, né? Sim, mas se for o caso da gente conhecer um espaço, dar uma dica, a gente vai sim. Foi o caso, no caso de Forquilha, né? Nós fomos e ambientamos lá o espaço, o local. Foi no caso de Ipu, foi do mesmo jeito. Será assim, Fortaleza, colocando o projeto para frente. E a gente vai caminhando, tentando aí nessa vida de tentante para sempre, né? Não acaba, não. A vida do empreendedor é tentar. Né? Todo santo dia, é todo dia uma coisa nova, é um produto novo que você quer lançar. E assim, não tem fim. Não pode estagnar. É isso aí. Aula, né? Gratuita, né? Uma aula. Agradecer demais aí a todo mundo que está aqui com a gente, depois vai ver esse vídeo. Eu olhando ali pro monitor. E o que mais, Daniel? O que a gente tem que falar aí? Aí dizendo aí pra gente. Agradecer. Eu sei que não parece, mas já se passaram aqui alguns minutos a mais do horário, né? Mas é porque foi um papo muito bom, né, Camila? Foi um papo bem dinâmico, né? Bem interessante. A gente é bom conhecer. Boa, né? Muita gente não conhece, às vezes, os empreendedores da cidade. Verdade. Os itapipoquenses, muitos não conhecem os empreendedores da cidade. Quem está por trás daquele negócio. E ficam impressionados quando eles descobrem de quem são, né? É verdade. Acontece isso. E é bom, né? A ideia aqui do Itapipocast é levar para vocês que estão em casa, para vocês que estão assistindo agora ao vivo, ou vão assistir amanhã ou depois, vai ficar para sempre no YouTube, né? Informações do dia a dia, de empreendedorismo, né? Dicas de sucesso, superação das pessoas que estão aqui. Então a gente quer agradecer demais a presença aqui da Camila Nunes. Né? Um abraço para o Ítalo, né? Que deve estar assistindo nesse momento, o esposo dela. Um abraço para a Melissa também. Exatamente, um abraço para a Melissa, filha aqui da nossa amiga Camila. E é isso, agradecer demais, né, a todos pela audiência. E desde já a gente também quer deixar um recadinho, né, Alexandre? Para as mães
que está perto, o Dia das Mães, né? Não é isso? Tu fez um recado, cara. quem sabe faz ao vivo, né? Certo, verdade, Daniel. A gente está se aproximando aí do dia 8, né? Agora, próximo domingo, não é isso? Próximo domingo, né? A gente já está aqui mandando aqui o nosso abraço fraterno para todas as mães empreendedoras do nosso Brasil, da nossa cidade, do nosso Ceará, né? Mandar um abraço imenso do Itapipocast justamente para vocês. Esse programa foi dedicado para vocês, mães, que realmente a gente viu aqui. Eu acredito que todas as mães, as mulheres aí que estão assistindo esse programa, que vão assistir também, elas se viram aqui na Camila, né? Exatamente. Né? Se espelharam na Camila, Camila mãe, Camila empreendedora, que vence, que muitas das vezes tem que animar o marido, né? E dar força, né? Para trabalhar, para continuar. Sim. Né? E é por isso que a gente realmente está aqui com você, e você deu conta do recado aqui, deu uma baita mensagem aqui, muito bonita. Agradecer demais. Nós temos os nossos patrocinadores, a gente vai falar. É, exatamente. E assim, só reforçando aqui, né? Que Deus possa estar abençoando aqui mais e mais a vida da Camila, os seus negócios, né? E assim, a gente, para as mães que são empreendedoras ou que não são empreendedoras, eu acho que depois do vídeo de hoje, da aula de hoje que essa empresária nos deu, eu acho que agora as que não são vão passar a ser empreendedoras, né? E até uma dica, você que trabalha formalmente aí, carteira assinada, tenta alguma coisa o quanto antes. Tem que fazer alguma coisa o quanto antes. Sabe por quê? Eu aprendi, tem uma frase que eu nunca me esqueço, cara. O que te enriquece é o trabalho depois do trabalho. Então, essa, depois que eu dei o estalo, que eu estava assistindo pelo YouTube, até posso até citar aqui o canal do Thiago Nigro, né? Primo Rico. Né? Ele leu lá, e eu ainda naquela vida de assistir YouTube sempre, né? E eu gosto muito mais essas coisas que enriquecem a gente, que dá uma bagagem a mais, né? Aí ele disse isso: o que te enriquece é o trabalho depois do trabalho. Porque eu te perguntei algumas coisas que era para mim. Antigamente eu fazia, eu era essas que eu queria, né? Trabalhar numa empresa, ali, o resto da minha vida e tudo mais. Aí depois que eu fui acordar para algumas coisas, família crescendo, dificuldade, muitas coisas acontecendo, e aí foi isso, né? E um abraço para todas as mães, só para não deixar aqui sair muito do contexto, né? E também, Daniel, é uma coisa assim que as pessoas têm que hoje, tem que fazer alguma coisa, cara. Tem que investir. Tem. Né? Tem que colocar ali. É, enfrentar, sim, né? Sim. O primeiro degrau é o mais alto, né? Depois vai melhorando. Antes eu achava assim que eu era só uma sonhadora, né? Eu tinha sonhos e eu ficava pensando naquilo, e eu disse: "Ah, eu sou só mais uma sonhadora". Mas um dia eu assisti num programa aleatório, que eu nem lembro mais qual, mas eu guardei uma frase de que sonhar é o mesmo que planejar. Então, eu deixei de ser somente uma sonhadora e fui avaliando que tudo que eu sonhava era um plano, né? Então, aquele planejamento já poderia ser colocado em prática. Não era só uma ilusão, um sonho da minha cabeça, algo irreal. Então, a gente vai ali vivendo o dia a dia, não deixando a peteca cair em nenhuma das áreas da nossa vida, como mãe, como esposa, como pessoa, né, e colocando assim as prioridades onde elas devem estar, sempre acreditando em Deus, sempre colocando Ele ali como no nosso propósito inicial, deixando que Ele direcione os nossos passos, e o restante a gente vai conseguindo, a gente vai conquistando, né? Então, assim, só para fechar aqui a minha parte, né, que vocês já estão encerrando, eu quero continuar agradecendo aqui o espaço que foi dado, tudo que eu pude falar que possa ter acrescentado na vida de alguém. E futuramente você volta de novo. Traz o ídolo aqui também. Futuramente eu posso voltar, porque eu até gostei, sabe? Bacana, né? Eu fiquei assim, o que é que eu vou fazer lá? O que é que eu vou falar? Mas assim, eu posso dizer que eu gostei, assim, eu gosto de falar do que eu faço, eu gosto de falar do que eu sou, é a minha vida isso aqui. Então, assim, eu gosto de dizer sobre, falar sobre isso, porque primeiro me emociona, primeiro me motiva, né? Então, assim, eu acho bom falar sobre isso. E aí eu quero deixar aqui uma mensagem para todas as mães, dizer que ser mãe é ser um ser
acima do natural, né? Mãe é algo que foi Deus quem fez, a capacidade de gerar é uma coisa que só pode vir da parte de Deus, e eu acho isso de fato divino. Então, assim, esse presente que me veio de ser mãe agregou na minha vida de uma forma única e me fez ser uma pessoa melhor, e o que eu sou hoje vem muito do lado da maternidade. Então, eu passei a conseguir ser uma pessoa mais sensível, olhar para o próximo diferente, porque a minha filha me faz assim. Então, assim, quando eu penso nela, eu quero ser uma pessoa melhor. Então, essa parte da maternidade é muito forte dentro de mim e causou um estalo na minha vida, uma virada de chave. E isso foi essencial para todos os lados, né? Toda a área da minha vida. Então, eu quero deixar aqui um abraço especial para minha mãe, né? Que é uma pessoa que eu sou o que eu sou graças ao que ela me ensinou, ao que ela deixou para mim, ao que ela me deu de exemplo. E eu quero deixar um abraço muito forte para ela, dizer que ela é uma pessoa assim muito guerreira e que eu me espelho demais. Quero deixar um abraço também para minha filha, porque eu disse, filha, eu vou mandar um alô para ti, viu, filha? Melissa, a mamãe tá aqui, eu tô aqui pensando em você todo momento, e tudo que eu falo, tudo que eu faço é pensando em você. E para minha sogra e para as minhas funcionárias que são mães, então assim, elas estão ali somando com a gente todos os dias. E eu me importo muito com esse lado da maternidade. Então, assim, eu quero deixar assim, um abraço muito forte para elas também. E para todas as mães que lutam, que estão ali todo dia na lida, que trabalham em casa, ou que trabalham fora, ou que trabalham nas duas coisas juntos. Ser forte, ser guerreira faz parte do nosso papel natural. É uma coisa que a gente consegue assim, fazer de forma sobrenatural, assim, acima do que muitas pessoas acham que a gente possa conseguir, né? Então, assim, vai muito além do ser. Vai é incrível, né? Sobre uma coisa que ninguém consegue explicar, sobre uma coisa que você não consegue colocar no papel. Então, porque é muitas das mães também, que não são empreendedoras, ela apoia o marido que é empreendedor, né? Exatamente. Sim. É um apoio enorme. Então, também, até aproveitar que você deixou um abraço para todas as mães, né? Também, como já falei também, eu quero, em especial também, agradecer, dar um abraço imenso, forte aqui também na minha mãe, né? E na minha esposa também, e na todas as mães também. Tu vai deixar um abraço também. E, assim, só a deixa aí, a gente falou que às vezes tem mães que não são empreendedoras, mas elas acabam sendo, mesmo sem perceber. Porque uma mãe, ela tem que gerir o lar. Sim. Gerir o lar, a educação. Ela tem que fazer com que as coisas deem certo ali de uma casa. E sim, nada mais complicado do que o negócio do lar. É, sim, muito complicado, sim, né? Sim. Então elas conseguem fazer isso com maestria. Então, aproveitando a deixa, também quero mandar um abraço aqui e desejar um excelente Dia das Mães para minha esposa, né? Mãe do Humberto, mãe do meu pequeno Humberto, para minha mãe também. E agradecer demais, Camila, a sua presença. Nossa. Aqui foi excelente. Foi um programa muito bom, né? Ficou aí várias dicas aí para quem está em casa, foi excelente. A gente vai enriquecendo foi. Aqui o nosso dia a dia também. Com certeza. A gente aprende demais. O nosso segundo podcast, isso realmente. É segundo podcast, a gente ainda está um pouquinho amarrado, mas é normal, porque a gente está começando. Mas a gente vai desamarrar. Claro, prometo. E agradecer a todos aí pela audiência. Esse podcast aqui, número 2 do Itapipocast. Esse episódio número 2 é dedicado a todas as mães. Um forte abraço a todas elas. Que domingo seja um dia especial na vida de todos vocês. E é isso. Beleza? Beleza. Ah, e detalhe, só mais uma coisinha. Cortou não, né, Luan? Quero agradecer aí também a parceria, né, do nosso amigo Luan Júnior, da FM e TV Bom Demais. A Lívia, da Velops Motopass. Dona Eneida, do Escovão Lavagem Expressa. E nosso querido Maomé, aqui de Itapipoca Importados, né? Onde todo mundo se encontra lá na Itapipoca Importados. E sem eles esse projeto não estaria com lá. Com certeza, agora, final do... Ele vai estar aberto, com certeza vai estar aberto. Sempre eles estão abertos, né? O pessoal vai comprar o presente da mãe, vai sempre na Itapipoca Importados, encontra toda a variedade lá do lar. Vai estar na hora do... A mãe, as mães aí vai ganhar presente aí de montão. Vai ser... aquela taça nova, vai ganhar aparelho de jantar, tem tudo lá. Muita coisa. Né? Espero que o Ítalo não esqueça da Camila, viu? Um forte abraço e até quinta-feira. A partir tchau, da gente, da noite. Um abraço.